galerinha do canal da Maju. Hoje no canal da Maju nós vamos ensinar o som dos animais. Como é que o dinossauro faz, Maju? Ai, que medo! Como é que o leão faz? Ai, que medo! Como o Tiranossauro Rex faz. Eu vou mostrar, olha aí, ó. Ai, que medo! E como é que a onça faz, Maju? Como é que a onça faz? Maju? Maju? Como é que a onça faz? Ai! E como é que o papai faz? Como é que o papai faz? O papai também faz assim? Eita, papai que é brabo também, né? Eita, nós. Então é isso, galerinha. Manda um beijo aí para suas galerinhas. Diz para eles curtirem o seu canal, seguirem a gente nas redes sociais. Dá tchau pro pessoal. Tchau, pessoal.